Round one. E aí galera, mais um vídeo aqui no canal, aqui no Força Super 2, a gente treinamento. Vê se esse Giant Gaming, já joguei com ele já. Treinamento, galera. É, boa. Round two. Fight. É, good job. Caralho, defendi, hein? Round three. Fight. É ligeira. É embaixo, pega. Round four. Fight. Passou por cima. Ei, mentiroso. Opa! KO. Quadrado, bola, bola. Ai. Acho que eu quero usar o Miguel L. 20. Aposto que ele ganhou as 20 apostas. Se ele tinha ganhado as 20. Imagem, bicho é animal. Vou testar aqui o a jogabilidade desse cara aí. Esse apagamento. Olha, é mesmo. Ah, é só levantando então o jogo desse cara aí. Mentira, não é gira essa da puta não, né? Mas já tira pouco ainda. Round two. Tandam, tandam. Oh, tô ganhando dica. Ah. Levanta isso da puta. Fight.
Morri. KO. Round 4. Fight. Eita. KO. Final round. Fight. Perfect. You win. Testado. E o Miguel L continua aqui no canalzinho do Futsal 2, galera. Se inscreva no canal, galera, que aqui é só lutas perfeitas. Perfect fight. Esse Marduk aí, o cara sabe jogar com ele, mas não pode fazer esses golpes flutuando aí no ar, não. Tem que ser só pancada no... Pancada no cara, ele tira mais ainda. Tira o dobro, no counter. Ho! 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 Ah, golpe de mona. Aí, perdi primeiro. Round 2. Fight. Matador de malha. Perdi ainda. Aí, pegou ainda. Aí, pegou ainda. Tá, pô, você como não mata. Round 3. Fight. E voa ainda, me pegou ainda. Ei, não pegou? Ai, mentiroso. Vocês viram aí, né, galera? Não pegou o golpe, cara. Pegou pelo lado da perna do cara.
ready for the next battle. Round one, fight. Ah, golpe mora. Fight. Olha, é mesmo golpe mundo, cara. Round 3. Fight. Pegou, hein? Fugiu, mas voltou, né, Miguel? Já era, cara. E agora? Triângulo. É assim que joga, esse negócio aí de fazer golpe no aéreo aí não mata ninguém não, opa. Esse é só na mãe, sem golpe aéreo, ó. Isso aí não, só vai morrer só. Tem que brigar, que eu tô brigando na rua. Porradinha na boca. Chute no sol, pisadinha, sai fora. Olha mesmo. Isso aí não mata ninguém não, mas... Tirei, não tirou quase nada de energia. KO.
Eita, menino, aqui ó. Tá só treinando. Yes. Round one. Fight. Eita. Carai. Round 3. Fight. Cara, é. Pam, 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 pam. Já me infiltrei já na tua jogabilidade aí, bro. Já não tem como mais tu ganhar não, cara. Tá foda agora. Hein? Hein, Godezinho? Me infiltrei agora nos teus movimentos agora. Já era, hein? Só os três primeiros rounds que eu fiquei assim meio, mas... Já era. Esses golpes aí, de mil golpes aí que não se acaba mais, é foda, hein? Você não era pra existir não isso aí, cara. Esses golpes aí que não deixam o cara cair. É, bicho, coisa que deixa o jogo aí feio. Era pra ser só na porradinha, só. Opa, soco na boca ainda. Macaco, por enquanto, empina. Aí é meio que tabe aí. Perfect. Round 4. Fight. Yeah.
Pula. E abraço para meu Cicinho, que todo dia curte o canal aí, Cicinho Souza. Abração aí, sempre dando like aí. Mais tarde aí, lá para as 6 horas, a luta vai estar no canal aí. Francisco P2. Round 1. Fight. Olha, é mesmo, para mais não. Caralho. Round 2. Fight. Não para de bater mais, cara. Eita, pô. Ah, caralho, só botei pra frente um toquinho só. Não defendeu mais. Deixar essa cunhã aí. Bater, cara. Para mais não. Cagado. Round 4. Fight. Olha o tanto que tá marcado aqui, metade da energia. Ah, filha da mãe, essa entrada ali, o meu, já era. Time to die. Round 1. Fight. Yeah.
tam. Demorou um pouquinho, cara. Round 4. Fight. KO. You win. What's up? Past your bedtime. Mom. Aqui é a última aqui, o Goldezinho. Vou botar o vídeo no canal aí, ó. O nome do canal é By Francisco P2, BY Francisco P2, By Francisco P2, junto, Francisco P2 junto. By separado. Se inscreve aí no canal aí que eu sei que você vai gostar aí das lutas. Yes. Round 1. Fight. Eita. KO. Round 2. Fight. Deixar. KO. Round 3. Fight. Aí pegou ainda. Ah, faltava mesmo. Fight. Yeah.
É mesmo? Caralho, essa foi especial, não. You lose.